Então, gente, no vídeo de hoje eu trago pra vocês a minha revitalização atualizada. Eu vou mostrar pra vocês como recuperar os seus cachos aí, de forma que você nem vai pensar que é o mesmo cabelo. Gente, sério, já tinha tempo que eu não trazia um update, né, assim, da revitalização do meu cabelo. Eu tava compartilhando uma coisa ou outra ali nos stories e tal, mas eu decidi trazer um vídeo completo, passo a passo, tudo que eu tô fazendo. E hoje o meu cabelo, gente, tá num dia que tá, assim, uma farofa. Então, se você quiser saber como renovar o seu cabelo aí, é só continuar assistindo o vídeo e vamos lá juntas. Ele tá super embaraçado, algumas partes estão bem secas já, mas vai dar certo. A primeira coisa que eu vou começar fazendo é aplicar óleo de coco, porque meu cabelo tá muito desnutrido, mas aí fica a seu critério também. Então peguei aqui um pouco, ó, e vou aplicando assim nas pontas pra deixar meu cabelo mais macio. Eu gosto de fazer isso antes de dormir também, porque durante a noite o cabelo vai sugando o óleo e ele acorda bem mais macio. Eu vou deixar meu cabelo mais ou menos dividido assim ao meio. Gente, sério, vai dar certo, vocês vão ver. Fiquem aí que vai dar certo. Não precisa ser nada muito certo. Certinho, não. Eu vou pegar o spray Renova Cachos. E eu poderia só aplicar ele em algumas partes que estão mais esticadinhas. Mas como hoje o meu cabelo tá muito assim, precisando de uma revitalizada, o que que eu faço? Eu abro ele aqui, ó, sem dó mesmo. E vou pegando uma boa quantidade assim na mão e vou aplicando aqui no meu cabelo. Lembrando que esse spray, ele é protetor térmico. Se você for usar só água, você pode usar algum outro protetor térmico aí da sua preferência. Pronto, aí você vai espalhando assim. Cabelos umidificados. Próximo passo é você escolher um produto que vai reativar os seus cachos. Geralmente eu uso um ativador de cachos, um gel, e tem vários que eu gosto. Hoje eu vou usar o ativador de cachos de vinagre de maçã. Eu gosto dele porque ele dá muito brilho no meu cabelo. Vinagre de maçã dá um brilho surreal. Eu vou aplicando aqui, ó, o ativador, e aí eu vou massageando muito pra não só ativar os cachos, mas pra ir fazendo o produto penetrar mesmo no fio. Ó, reparem que de início seria um cacho ativado aqui, não. É só pra o cabelo sugar esse produto. Agora eu vou vir com o gel de babosa aqui, sério. É um dos meus produtos preferidos do Day After, não tinha como eu não usar. E aí eu pego aqui um pouco e vou aplicando aqui também, pra ajudar a dar ainda mais brilho. E já vou começando a dar uma amassada assim no cabelo. Agora eu vou fazer dedo liso aqui no meu cabelo. Começo fazendo aqui na frente, porque pra mim é o principal. E, gente, eu usei muitos produtos diferentes, mas é porque o cabelo tá naquela situação crítica, entendeu? Tem dia que eu uso só água e um só desses produtos. Então vai do seu cabelo, vai do jeito que seu cabelo tá. Se você tiver na correria, só aqui na frente já ajuda, mas eu vou fazer no restante aqui do cabelo, mais nessa parte de cima. Uma dica é pegar um pouco mais de produto, deixar assim na sua mão, vai fazendo o dedo liso com o produto na mão, sabe? Se você não quiser fazer o dedo liso, mais uma dica, você vai dando uma desembaraçada assim no cabelo, só na parte de cima mesmo, e faz como se fosse uma fitagem e amassa, ó. Que já dá mais uma ativada. Mas amassa também com cuidado pra não criar muito atrito, muito frizz aí nos fios. Agora eu vou jogar o cabelo um pouco de um lado pro outro. E eu vou deixar secar um pouco naturalmente. Você pode fazer isso daqui antes de você se maquiar, quando você for sair, pra ir dando tempo aí do cabelo secar naturalmente. Geralmente é assim que eu faço. Então é isso, já volto. Aí agora você vai ajeitando com as mãos, desgrudando um pouco o cabelo aqui da raiz. Espero muito que vocês tenham gostado. Como eu falei, você pode adaptar aí e revitalizar de acordo com o seu cabelo. Mas espero muito que vocês tenham gostado das dicas. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!